tirando circulação essa turma, Mesquita. Pois é, Silas, mais uma vez, bom dia para você e para todos que acompanham o Ronda Campeão. Exatamente, um homicídio que ocorreu no último sábado na cidade de Ilha Grande, do Piauí, onde criminosos usaram um veículo que foi identificado pela polícia, veículo este que foi encontrado na cidade de Ilha Grande, aqui, aliás, no bairro Ilha Grande de Santa Isabel, aqui em Parnaíba, em poder de quatro pessoas que foram levadas para a delegacia suspeitas de terem praticado esse crime de homicídio. Eles foram lá para a delegacia após a polícia encontrar o carro e também encontrar munições semelhantes à que foi usada no dia do crime. A gente produziu uma reportagem e a gente vai mostrar agora detalhes sobre essa operação policial. A Polícia Militar do Piauí, através das equipes do Serviço de Inteligência, COCAM e Força Tática, conseguiram prender quatro pessoas na cidade de Parnaíba. Eles são suspeitos de participarem de um crime de homicídio ocorrido no último sábado, dia 2 de novembro, na cidade de Ilha Grande do Piauí. Eles foram presos no bairro Ilha Grande de Santa Isabel. A vítima do assassinato foi Felipe Pereira Coutinho. Ele foi morto a tiros no bairro Morros da Mariana, em Ilha Grande. Na operação, foi apreendido munições, um carro que teria sido usado no crime, uma rabeta de lancha, droga e outros objetos de origem duvidosa. Todo o material e os presos, que eram três homens e uma mulher, foram levados para a central de flagrantes. Em entrevista, o comandante da operação, Coronel Delgado, falou sobre a ação policial. São suspeitos de terem participado do homicídio. Desde que tomou conhecimento do fato, a Polícia Militar iniciou as diligências junto com a Polícia Civil, principalmente por meio da inteligência também da Polícia Militar, com as suas unidades de policiamento ostensivo, Força Tática, ROCAM, de modo que nós conseguimos hoje já efetuar a prisão desses indivíduos que são suspeitos de terem participado do homicídio. Foi feita a apreensão de calibres de munição que são, digamos assim, compatíveis com as armas usadas no crime. O veículo utilizado foi apreendido e também uma pequena parte de droga. A gente já sabe do envolvimento deles com facção, com tráfico de drogas, né? Agora as informações da Polícia Civil vão corroborar e vão robustecer essas informações para que o trâmite da justiça siga da forma segura. Estão botando quente, a polícia está dando chocolate, a verdade é essa, não está dando chocolate, não tem chocolate para bandido.